Para ali vai chegar até o Maratauã. Começa o Rio São José. Para cá, as nascentes recebendo a partir do Riacho do Cipó e outros afluentes do nosso município. Se juntam tudo aqui na nossa propriedade da família Rodrigues. Nós temos a grandeza de fazer com que isso se torne perene. E aí para lá vai o Rio São José, depois entra no Maratauã, Longá e finalmente no Parnaíba, que vai desaguar no Atlântico. Mais uma vez, obrigado, meu Deus, pela oportunidade de contribuir com a nossa natureza.